Vocês não vão acreditar o que aconteceu. Eu queria trabalhar com a unha toda bagaçada hoje, né? Hoje eu vou moer de verdade. Então minha perna tá cansada. Aí vai um ovinho mole, com a gema mole. Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Começando mais um vídeo aqui pro canal, se você ainda não me conhece, meu nome é Ana Júlia, eu tenho 25 anos, sou casada, moro no interior de São Paulo e tô todos os dias aqui no YouTube compartilhando a minha vida. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve aqui no canal pra você não perder os vídeos novos. Combinado? Hoje é sexta-feira, agora são 9h30 da noite. Eu já encerrei o vídeo de hoje. Eu encerrei o vídeo dizendo que eu ia sentar lá no escritório, ia ficar lá trabalhando, porque eu tinha um site pra fazer hoje. E aí, encerrei o vídeo, sentei no escritório e fiquei lá. E aí, vocês não vão acreditar o que aconteceu. Acabou a energia aqui em casa, vocês acreditam? No fim, nem consegui trabalhar mais. Fiquei lá tentando, esperando a energia voltar. Daí acabou, voltou de novo. Agora acabou e não voltou mais. E parece que foi na cidade inteira. É, a mãe do Renan tá chegando com o carro, que ela saiu com os carros. Tá chegando ali agora. E aí, peraí, daqui a pouco eu já converso com vocês. E aí que eu fiquei lá esperando, a energia não voltou. Peguei meu Kindle, comecei a ler. A energia não voltou. Aí já desisti, não vou nem tentar trabalhar mais hoje. E aí vim preparar alguma coisa pra gente comer. Eu ia fazer mandioca na air fryer. Eu já tinha cozinhado ela, ó. Ia fazer na air fryer. Mas aí acabou a energia, tive que fritar no óleo mesmo. Aí estamos aqui, o Renan falou: amor, começa esse vídeo pra você mostrar no jantar luz de velas. Estamos aqui, super romântico, vou mostrar pra vocês. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar direito, ó, mas aqui tem mandioca frita, fiz ovo cozido, aqui tem limonada, e estamos aqui à luz de velas. Ah, o Renan ligou o celular agora. Ah, você podia ter ligado antes, hein? Olha, o Renan apareceu com a lanterna do celular agora. E aí a gente vai terminar de comer, acho que depois eu vou deitar e vou dormir. Eu vou continuar esse vídeo pra vocês, pra compartilhar o meu sábado. Que eu vou trabalhar amanhã no mercado e vou compartilhar tudo com vocês. Então fica aí pra vocês acompanharem. Um novo dia por aqui, já é sábado de manhã. Agora são 6h50, nós estamos saindo pra trabalhar, né, amor? Ontem eu nem falei mais com vocês, gente, porque a energia só voltou na hora que a gente já tava deitado, né? Eu nem vi aqui. Voltou na hora que a gente já tava deitado. Nem olhei, que eu acho que eu já tava até dormindo. Aí acordei com a energia voltando, porque acendeu o meu abajur lá do quarto. Aí vi que tinha voltado, apaguei o abajur, voltei a dormir, me nem olhei no relógio que horas que era. Aí o que a gente fez ontem, depois que a gente terminou de comer? A gente foi lá pro quarto, eu lavei a louça, organizei a cozinha à luz de velas. Depois a gente foi lá pro quarto, eu consegui pintar minha unha à luz de velas, olha só. Eu não tirei cutícula nada não, só empurrei a cutícula, lixei e pintei. Porque eu não queria trabalhar com a unha toda bagaçada hoje, né? Eu falei, ah, não, vou dar um jeito. Aí só passei um nude, nem sei se ficou bom, porque tava escuro, não dava pra ver direito. Essa minha unha quebrou, ó, ficou tortinha, mas tá bom. Aí depois terminei a unha e já fui dormir. Então, aí a luz voltou, eu nem vi. Mas aí acordamos hoje de manhã, já me arrumei, estamos indo trabalhar, vou aproveitar aqui no caminho pra fazer minhas orações. E aí eu vou compartilhando o que eu consegui lá com vocês. Tô levando o bolo que eu fiz ontem pra gente tomar café da tarde. E tô, não, pra tomar, pra tomar café da tarde, tô levando kiwi pro café da manhã e vamos comer por lá. Então eu vou compartilhando tudo com vocês, vamos ver como é que vai ser, vou ver o que eu vou conseguir mostrar. Vambora acompanhar mais um dia? Trabalhando, ó, são 20 para as 9. Ainda não começou o movimento por aqui, então tá mais tranquilo. Eu vou mostrar onde o Renan vai trabalhar. Eu tô trabalhando ali, ó, nessa loja e naquela lá de trás. Tem uma portinha aqui atrás dessa pilastra. Eu vou mostrar pra vocês o que o Renan vai fazer. Hoje eu vou moer de verdade. Vai moer cana. Hoje é.
Aqui, ó, o engenho. Esse caldo de cana era do meu avô, agora é do meu tio. E é uma coisa de família que tá passando de geração pra geração. Eu renovei trabalhar aqui hoje. Tem ali também os artesanatos. Vocês conhecem? É, ali também tem artesanato, ó. Vocês conhecem caldo de cana? Aí coloca a cana ali, liga aquele engenho, a cana passa pra lá e sai moída aqui. Aí serve com limão, gelo. Renan tá aqui trabalhando. E pra cá tem o artesanato do meu tio, ó. Hora do almoço, primeira manhã de trabalho já foi. Aí vim almoçar aqui na casa da minha avó, olha só que delícia. Tem arroz, feijão, batata frita, bife e salada de abobrinha. Eu amo essa salada de abobrinha que eles fazem aqui. Aí agora vamos almoçar, daqui a pouco já tenho que voltar pra lá de novo. Almocei, aproveitei pra fazer umas coisas de trabalho pelo celular enquanto eu almoçava. E aí, além de ganhar um almoço na casa da minha avó, ainda ganhei um sorvete da minha tia, olha só. Ela comprou pra mim, um pra mim e um pro Renan. O Renan desceu na frente já, que ele foi passar na padaria pro meu tio. E aí tô levando pra ele pra gente chupar lá no mercado. Ó, ganhei sorvetinho. Vou voltar lá pro segundo round. Vocês viram aí que a última coisa que eu filmei, acho que foi aqueles bonecões que apareceram lá no mercado, né? Mostrei aí pra vocês. Aí depois a gente trabalhou a tarde inteira. Quando deu quase 6 horas, a gente saiu, fomos à missa das 6. Aí depois da missa a gente foi embora direto pra casa. E eu fiquei cansada, viu, gente? Apesar de que o dia foi bem tranquilo hoje, assim, teve movimento, mas nem tanto. Eu acho que eu não tava acostumada a ficar muito tempo de pé. Então minha perna tá cansada. Eu até fico de pé aqui limpando a casa, mas quando a gente fica parada num lugar só é diferente, né? Mas enfim, foi gostoso. Chegamos em casa depois, aí fui tomar um banho. E agora já são... Ai, meu relógio ali tá com a hora errada. São 8h20. E aí acabei de sair do banho. Tô preparando um lanche aqui pra gente. Eu ia tirar estrogonofe que eu tinha pronto. Eu ia tirar ontem no congelador pra gente jantar hoje. E eu esqueci. Agora eu tirei ele pra gente jantar amanhã. Mas aí pra hoje... Nossa, até esqueci que eu coloquei o ovo pra fritar aqui e saí andando. Quase queima. Pra hoje eu vou fazer um pão com ovo. Bem recheado, acho que eu vou colocar calabresa também. Vou colocar alface, tomate. Vai ficar uma delícia. Eu vou mostrando aí pra vocês. Aqui, ó, eu já fritei 2 ovos com a gema meio mole. E aqui tô fazendo uma calabresa cebolada. Essa calabresa é que tava congelada já que eu triturei, né? Aí vou colocar aqui um pinguinho de azeite. Ih, acho que até coloquei demais. E vou fritar ela aqui e eu coloco junto lá no pão. Vai ficar uma delícia. Tá meio escuro porque essa parte aqui da minha cozinha é escura, mas acho que vocês vão conseguir ver. Ó, o pão eu tinha congelado, eu esquentei, acabei de esquentar ele na air fryer, fica crocantinho, ó, parece que acabou de assar. Aí coloquei aqui um pouco de maionese, vou pegar um pouco dessa calabresa cebolada que eu fiz aqui, colocar ela por baixo. Aí vai um ovinho mole, com a gema mole, aqui em cima. Vou colocar 2 rodelas de tomate. E vou colocar alface. Aí depois eu vou colocar queijo também, que é que eu tenho que derreter o queijo na frigideira primeiro. Ó, vou colocar uma folha de alface. Acho que eu vou colocar um pouco de pepino também que tem aqui. Vou picar. Aí agora eu vou derreter o queijo e coloco aqui por cima. Na verdade, acho que o queijo eu vou colocar embaixo ali. Do lado de cá. Nossa, ficou tão grande, tô querendo nem fechar. E ficou pronto o lanche aqui, ó, gente. Fiz o suco de acerola pro Renan que ele queria. Tô tomando o resto da limonada que tinha. Esquentei a mandioca que sobrou de ontem. E o pão ficou pronto. Agora a gente vai comer, depois a gente vai rezar nosso terço. Música.
nós já comemos, e aí desde a hora que a gente saiu lá do mercado, aliás, desde a hora que a gente saiu da missa, o Renan tá falando que tá com dor de estômago. Ele achou que era fome, aí comeu uva quando chegou em casa, melhorou um pouco, mas aí agora ele tava reclamando de novo. Aí eu fiz um chá pra ele desse que eu sempre faço, de espinheira santa, que é ótimo pro estômago, inclusive fica a dica aí pra vocês. Dessa vez eu fiz de espinheira santa com melissa. Eu deixo a água ferver, depois coloco as ervinhas aqui dentro. É, desligo, né, coloco as ervinhas e tampo. Aí ficou, acho que, talvez uns 5 minutos, não sei. E aí agora tá pronto, eu vou adoçar com mel e vou levar lá pra ele. Esse chá é ótimo pro estômago. Às vezes ele comeu alguma coisa que não encaixou muito bem, né. Aí vou levar ele pra ele. Eu lavei a louça já, deixei tudo organizadinho. Ai, ficou aberto aqui a gaveta. Ficou tudo organizadinho, que eu tô tentando deixar a casa minimamente organizada. Dias que eu vou estar trabalhando lá, eu não vou conseguir fazer muita coisa de casa, né? Aí por isso eu tô fazendo o que eu consigo. Aqui, meu bem, ó. Peraí, eu vou voltar lá por nada. Eu tô tentando fazer o máximo que eu consigo pra deixar organizado, né? Então hoje cedo, na hora que eu saí, não ficou louça na pia. Eu já consegui arrumar a cama hoje de manhã, deu tempo. Que aí essas coisas vão ajudando a manter organizado, né? O que eu fiz depois que eu tomei banho foi fazer a manutenção no banheiro. Que eu faço manutenção todos os dias. Aí eu não tinha feito hoje de manhã, eu fiz hoje na hora que eu... Depois que eu tomei banho, que aí mantém o banheiro limpinho, cheirosinho, né? Agora eu tô guardando os sapatos aqui também, pra já tirar essas coisas aqui da frente. Aí a gente vai pra lá, vamos rezar nosso terço e já vamos deitar pra descansar. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia na minha vida. Não esquece de se inscrever aqui no canal se você ainda não for inscrito e me acompanhar nas redes sociais. Combinado? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!